Motorhead, tranquilo? Meu nome é Luan e hoje, galera, eu vim mostrar esse Opala aqui pra vocês. É um Opala SS de plaqueta, 78, 6 cilindros turbão. Esse carro é muito louco, é um projetinho que a gente vem acompanhando há bastante tempo aqui no canal do nosso amigo Dino, e hoje eu vim mostrar o projeto completo aqui pra vocês. Então já se inscreva no canal, deixem o like aí porque ajuda muito, e bora dar uma olhada melhor nesse Opala que, meu, tá a coisa mais linda de todas, velho, sério, o carro tá nos detalhes, assim, o carro tá muito pelo, e agora esse Opala é forte de verdade. Quem que lembra da primeira vez que esse Opala aqui apareceu no canal, tem uma cota atrás, cê é louco, aquele, eu e ele tinha cabelo ainda, pra vocês terem uma ideia. E aí, Dino, tudo bom? Beleza? Mano, que ódio, eu lembro quando eu tomei a bega do Onix, que eu falei, você vai ver daqui 2 semanas, faz 5 anos, do primeiro vídeo. Você achou que 2 semanas depois você já estaria turbão, tudo já montado? Foi 4 motor, 2 pinturas. Fácil montar carro, né? Fala pra galera, é muito, muito fácil de montar carro, você graças quer a Deus. Um projeto, compra um Celta 1.0 e vai ser feliz. Cê é louco. Galera, montar carro não é uma coisa fácil, nem de longe é fácil. É sempre bem difícil, sempre bem trabalhoso, sempre dá bastante trabalho. E a gente passa um pouco de raiva, mas é aquela coisa. A gente gosta do que a gente faz, então a gente se diverte no meio do processo. Se você não ama o processo, não monte o carro, compre um carro montado. Senão você vai passar muita raiva e vai acabar desistindo dele no meio do caminho. Esse Opala aqui tem muita história, velho, muita história. E aí, Dino, fala pra gente, quanto tempo você tá com esse carro já? Cara, eu tô com esse carro já tem 5 anos, quase 6. A gente começou a construir ele. Lembra que eu era carburado pro nosso primeiro vídeo? Lembro, eu era carburado. Lembro. Eu ainda falei pra você, toma cuidado, cara, pra se trazer. Eu lembro desse tinha dia. Tinha 90 cavalos, tinha... você desceu do carro e falou, tá de boa. Legal o seu carro, hein? Dava sem por não, hora. Não dava sem e por eu ainda hora. Falei pra você, toma cuidado com a troca é, de margem. Não. O Dino achava que o carro dele era uma máquina, assim, de destruição em massa. O bagulho achava que era muito forte. Era patético, assim. Era patético. Cara, mas é o que o Opala original é, não tem muito jeito. Os Opala. Os Opala ainda tinha umas coisas feias, assim, de cabeçote. Tava zoado, tava pior do que um original. Tava pior do que um original. Tava pior. É, naquela época lá era. Era bem pior. Acho que eu tomava pau de um 4 cilindros bem montado. Eu tomava. Tomei, né? Não, com certeza. Não, é porque era outros tempos, né? Tipo, você acabou de pegar o carro. Você não entendia nada de carro na época, zero. Agora também. Não mudou muita coisa. Cara, eu troquei absolutamente tudo nesse carro, exceto os freios. O freio ainda é original. Original, de 78, tá ali, aguentando. Ah, coisa boa. Sólido. Até o disco ainda é original, tô brincando. Não sei, cara. Não sei. Não mexi nessa parte. Mexi. O freio tá funcionando, né? Se tá funcionando, tá ótimo. Tipo, daqui até lá na esquina ele freia uns 80. Então tá bom, não precisa muito mais que isso. Tamborzão atrás. Mas fala aí pra gente, esse é um Opala 78, coupé, né? Coupé, SS de plaqueta. Ele era 4, virou 6. A gente montou ele aspiradão, quebrou. Montou ele nitro, quebrou. Daí eu fiquei com raiva e montei ele forjadão, tudo que dá. Dentro de uma receita de rua, que é tipo, sem comandão, sem válvula gigante. Você montou o motor original, bonitinho, certinho, forjado, confiável, pra ser tipo um carro divertido de andar na rua. E econômico. Aí você mentiu forte, hein? O Opala econômico eu nunca vi, você colocou injeção direta nele? Você é louco. Eu falo pra galera, 20 litros por rolê. Saiu sábado, 20 litros. Saiu domingo, 20 litros. O ponteiro marca? Marca. Então tá melhor que a Karen já. Da hora. Mas ele ainda é 4.1? Ele ainda é 4.1. Ele ainda é 4.1. A única coisa que a gente mudou, né? Mudamos toda a parte de radiador, né? Toda a parte de bomba de óleo, que é high volume. A direção hidráulica ainda é original. Mas assim, toda a parte de mecânica, câmbio, diferencial, tudo tem alguma coisinha mexida. Suspensão é da Impact, tudo mexido. Parece um carro de pista, mas não é. É um carro de rua. Não tem comandão, não tem nada. Tanto é que você vai andar, vocês vão ver aí no vídeo, que o comportamento do carro na faixa aspirada é de um carro original. Tipo, ele não dá cabeçada, não dá nada. A única coisa que você percebe que é um carro fuçado é que a embreagem é ruim. É dura. É dura. Legal. E você reformou a estética dele, é interno, externo, você reformou tudo, né? Cara, falta só agora os carpetes, que os caras cortaram o túnel pra colocar o outro câmbio e esqueceram que tinha que proteger e tacaram fogo no meu carpete. Que bom. Então eu vou trocar o carpete e vou trocar os forros de porta. Os bancos são reformadinhos. Bem legal.
Tá bonitinho o interior desse carro. Tá bonitinho. A pintura também, você pintou o carro inteiro, né? Fiz do zero. Você mudou o vermelho dele? Mudei, coloquei um vermelho pérola com um floco metálico e fiz 8 camadas de verniz. Os caras ficam falando que o carro tá mais pesado agora. Pelo menos você tá mais leve. É, o pai tá magrinho. Ó, agora você tá magrinho. É, o pai tá pedalando. Tá viciado na bicicleta agora? Tô viciado, comprei duas. Só tem uma bunda, mas tem duas barras. Legal. Eu acho muito da hora o jeito que os vidros desse carro abrem e fecham. Olha, olha que da hora o vidro traseiro dele. Bem bacana. Como funciona. Nessa época, tipo, o vidro deslocava pro lado certinho pra encaixar. E ele vem deitando. É muito legal o mecanismo de vidro desse carro. E fica maravilhoso, né? Com os dois vidros abertos e essa... A curvatura do teto é muito bonita, é bem muito da hora. Dos cupê da Chevrolet, é. 70, velho. Muito, Chevrolet, muito louco. Esse carro era tudo assim. Ô, tinha que fazer esse radinho funcionar, botar um Bluetooth nele. Cara, é muito legal esse radinho. O som do carro, do barulho do motor, é muito da hora. Claro, cara. Claro. Tipo, assim, eu até tinha colocado um somzinho, mas eu nunca usei. Tipo, não tem pra quê, tá ligado? Não tem por quê. É só mais uma coisa pra pegar fogo. esse volante é original? É original, ó. É original, não é réplica de baquelite e tudo. Ó o cinto. Cinto de avião. Ah, você colocou o cintinho, que legal. Da hora. Fica fácil, porque os antigos, mano... É, porque mano, você vem só com... Tinha aquela regulagenzinha, tá ligado? Aí é muito chato, meu. Vem um cara mais gordinho, uma regulagem. Vem um cara mais magrinho, outra regulagem. Pô, ficou legal isso aqui, hein? Ficou legal, né? É bem e bem, é barato, bem cara. Útil. Acho que eu paguei acho que 70 pila, 50 pila, uma coisa assim. Legal. Será que funciona ou será que é uma réplica de cinto de avião? Não. É funcional, 100%. Puxou aqui, ó lá, ó. Esmagou, tá vendo? Da hora. Ele funciona 100%. Abriu aqui, ó. É bom pra segurar o corpo dentro do carro, caso aconteça alguma coisa. A cabeça vai pro espaço, mas o corpinho... A testa racha no painel. Mas agora... Amigão, o bom é que nós dois tá fácil de operar, hein? Não precisa nem raspar a cabeça. Não, tá fácil. Sacanagem. E o motor é pistão e biela forjado? Pistão e biela forjado, parafuso de biela, né? O kitzinho básico. Uhum. E nem é de Milão, é aquele 600 cavalos, é AFP? Aham. Uhum. AFP. Mas assim... É, tem as tampinhas da Joseph aqui, mas o bloco mesmo, não tem nada. Inclusive o meu preparador lá, o que montou o calado, ele falou o seguinte: se alguém quiser apostar que o motor é original, ele desmonta de graça, mas se ele provar que é original, paga a desmontagem. É original, originalzinho. Veio 426 cavalos no Servitec, 72 kg de torque. Nossa, bem legal. 426 de roda é bom pra caramba. É bom, é gostoso. Já perdemos um pneu já. Um parzinho de pneu, já foi rápido. Finalmente estamos com um parzinho novo. Legal, aí tem Oil Cat Can, que esse aqui é pra... O que... Esses carros de repente preparados da Blow By, que é isso? Passa compressão do cilindro pra baixo do pistão. Então acaba empurrando o óleo e aí joga o óleo pra o Oil Cat Can aqui. Alternadorzinho pintadinho de coisa, pulinhazinha de alumínio. Aqui também, o óleo também devolve, que esse aqui é o respiro e devolve pra cá pro motor, as tampinhas da Joseph que ele falou. Tem uma partida rápida ali de V8, pra pegar rapidinho. Legal. Radiadorzinho de alumínio. É, tipo não, assim, tem, não é interculado, é direto. Não, a, não, você não vê que já sai direto da turbina e vem pra cá. A turbina é uma K27. Usa quanto de pressão? Tá usando 1,2 kg. Tem dois mapas. Tem o de rua 08, né? Uhum. Que dá 380 cavalos mais ou menos. Com 50 e pouquinho, 54, 56 kg de torque. E tem esse de 1,2 kg. Aí 1,2 kg é o gostosinho. Da hora. Coletorzão. Tem todo a manta de térmica pra dissipar o calor melhor. O coxinho dele é de Tecnil. Dá pra ver o coxinho ali, ó. Tá vendo? Tecnil. Então deve vibrar pouco, graças a Deus. E ainda se vibra, hein, mano? 6 bicos. Não é 12 bicos nem nada assim, que não precisa. Legal que usaram até uma tomadinha aqui pra passar a parte da fiação. Isso aqui é bem bacana porque... como que funciona? Geralmente, quando eles vão fazer elétrica de um carro assim... Eles só passam os fios pra dentro do carro e foda-se. Esse aqui não, tem tomada. Então, tipo, ele consegue soltar a tomada ali e é um chicote pra dentro e um chicote pra fora. Fica bem mais fácil de você dar manutenção no carro. Bobina individual, as bobinazinhas de áudio normal, né? Bem com suportezinho pra colocar as bobinas, bem legal também. A direção hidráulica, como ele falou. Aqui a dosadora de combustível. Esse aqui é o sensor, é aquele PS10 pra pressão de combustível. Aí do lado de lá também tem o sensor de pressão de óleo. Uhum. Tem roda fônica, olha lá, tá vendo? Aquilo ali, ó, roda fônica, aquilo ali é o que vê como, em que, ele sabe certinho qual a posição do pistão pela roda fônica. Aí ele consegue fazer injeção sequencial, então ele consegue fazer certinho qual bico vai pulsar no tempo certo pra injetar no cilindro, isso faz ganhar um pouquinho mais de potência. Tá usando uma FT 550? 450.
Uma FT450 ali, ó. Não precisava de muito, né? É, não precisa de muita coisa. Você viu? Bem da hora. Então, o meu preparador pediu pra jogar o suspiro aqui, direto no escape. Uhum. Aumenta a velocidade do fluxo de escape. Legal. Diz que dá um ganhozinho aí. É, perde o barulho do wastegate aberto, né? Eu particularmente, nesse carro aqui, como o barulho do motor é bem bonito, eu prefiro que fique o escape até atrás do que fique a wastegate, porque fica aquele barulho de wastegate externa, né? Isso aqui, galera, é o que alivia a pressão do coletor de escape pra, tipo, eu quero 0,8. O que der mais que 0,8 passa por aqui e vai pro escape. Então, quando você tem isso aqui virado pra fora, fica aquele barulho de wastegate aberto, que fica aquela gritaria, sabe, que você acelera. E assim fica mais bonito, porque você ouve mais o ronco do carro mesmo e menos gritaria. Então fica da hora. O que você tem de combustível nele, de bomba de combustível? Cara, eu tenho duas daquelas bombas de Mercedes, sabe? Uhum. É o padrãozinho que a galera usa. Tá aqui embaixo, né? Tanque de inox. Legal. Daí o diferencial, ele tem um blocante. Suspo ali. Tô louco. E tem suspensãozinha, né, preparada pra track day. Não, não fiz pra arrancada, fiz pra track day. Pra ele poder circular melhor na cidade, etc. Sim, realmente você quis fazer um carro mais voltado pra ser divertido, né? Você não quis um carro... E eu coloquei um câmbio de C10, que é um câmbio um pouco mais longo, que é o Clark 260F, que vem no Maverick, mas com relação de C10, que já é um câmbio porreta, que aguenta porrada e tal. No geral, o carro tá, tipo, originalzinho. E pra não... Eu não consegui colocar o botãozinho do T-Step aqui, aí os meninos fizeram pra mim Wi-Fi. Ah, legal. Isso aqui é bem legal, aí segura no aqui. No controlinho. Aí o controlinho... Dá pra você colocar um botãozinho Wi-Fi, tá ligado? Então, mas aí os caras me vieram com um botão verde desse tamanho, mano. Eu queria um treco mais a cara do carro, tipo esse. Mas compra no AliExpress, pô. Tipo assim, faz uma ligaçãozinha, deve ter algum botãozinho, sei lá. Tá vendo? Vai ficar aparecendo, tipo os fios e tal. Por isso que eu não sei, se a galera tiver ideia aí, manda aí. É, se alguém tiver um botãozinho pequenininho assim, ó, Wi-Fi pra vender no AliExpress, mandem aí que seria da hora pra colocar nesse carro. Seria da hora, porque aí combina, né? Porque, assim... Não é só o carro ser forte ou funcional, tem a alma do carro também, né? É, tipo, a ideia desse carro aqui é o Dino se divertir com o carro. Então, tipo, não é um carro feito pra ser o carro mais rápido do mundo, não é um carro feito pra ser o carro mais, sei lá, pra agradar gregos e troianos, é um carro feito pra agradar o Dino. Exatamente. Então o carro ele fez nos padrões dele. E legal, o painelzinho também foi trocado, ó. Painelzinho da ODG, bem bacaninha. Bem bacana o painel. Tem o rádiozinho original, aqui é o wideband, esse aqui é o controlador do painel. O câmbio, o engate do câmbio é bem... Bem justinho, mas ele justinho. Ainda é longão, não da é hora. Engate rápido. Sim. Mas é gostoso. É quatro marchas. Quatro marchas. Legal. Bem gostosinho, né? Aham, uhum, bem gostoso. E olha, se liga no barulho, ó. Bem legal o barulho. Da hora. É o padrão carro antigo, né? E eu acho legal que o carro tem uns detalhinhos de época. Que seu filho curte? Ah, nossa, meus moleques adoram. Legal. É tipo cinzeiro, sabe? Onde é o cinzeiro? Bem no meio do carro, tipo, era muito nostalgia, tá ligado? Olha lá. Tá ligado? Ele amassa a catiça pra dentro. Da hora, da hora. Tem umas coisinhas assim, que é da época, que os caras da época curtiam. E lógico, né, como já pegou várias vezes fogo, tem um extintorzinho ali maroto. Só pra você saber, tá? Precisa. Já pegou fogo uma vez mesmo? Umas três. detalhe. Isso aí a gente não fala. Chavezinha. Padrãozinho original. Legal, bonitinho. Eu lembro que uma época ele até ligava na digital, ainda tem o negocinho da digital aqui no meio. É, vou trocar pra parar de me zoar. É uma chave de cofre, ó. Você digita assim aqui. Colocava digital. Aí desbloqueava o motor de partida, cara. E aí ele ligava. Depois que o cara... Aí eu zoei ele até umas horas, ele tirou. O cara era carburado, não tinha outra tecnologia. Era isso, eu tava me sentindo verdadeiramente num carro do 007. Esse aqui é o limpador, né? Não, cara, isso aí é o farol alto. Ah, é o farol alto? Aham. Uhum. É, que legal. Tem uns carros que é limpador aqui, não é? Que você jogava água no para-brisa? Mas muito das antigas europeu, que era tipo uma bombinha vácuo. Isso, isso aí mesmo, é. Isso aí mesmo, isso aí mesmo. Mas os europeuzinhos. O Chevrolet, a linha... Cara, imagina que engraçado, você tá no trânsito assim, você quer dar farol alto pros outros, você clica aqui, ó, tá ligado? Sai na frente! Nesse aqui... Né, pra ficar... Depois mandar o pé na embreagem de cerâmica, você vai afundar isso. Nossa, é verdade. Você vai... Ah, não é tão dura a embreagem, até achei suave. Até. Você vai sentir quando você for andar que, na real, o problema dela não é que ela é dura, é que... Ela é um off. A ação dela é muito... Entendi. É de uma vez, aí eu vou queimandinho um pouco. Entendi. Não tem freio de mão, né?
O freio de mão foi de arrasta. O freio de mão não é aqui, assim? É, então, por isso que eu ranquei, achava feio. Ah, tá, era aquela alavancona era aqui. Era bem aí no meio, aí tinha que puxar igual caminhão. Tô ligado. Era desse lado? Era, deve ter até um suportinho aí. É, eu consigo ver o motor daqui, legal. Gostei. Acho que é por isso que eu tô sentindo uns barulhos. Uns calor. Deve ser por isso, cara. Eu acho. Meu, assim, por isso só que eu falei que eu tenho que fazer a interna. Eu paro de mexer no meu carro. Por isso que eu. Ó, barulhinho. Esse, cara. Carro novo é bom, gurizada. Mas isso aqui, ó. Isso é muito massa, velho. Isso é muito massa. Isso eu gosto também. Muito da hora. Cara, o carro. Hoje o carro tem a sua cara, assim, tá ligado? É muito legal, vez. Muito legal. Primeira vez, que ele já teve a cara de vários mecânicos. Pela primeira vez ele tem minha cara. E não quebra. É, isso é muito bom, isso é o importante, né? Há 2 meses. Mas agora, tipo assim, o próximo, o seu câmbio é original. Câmbio original. Não, original assim, de... Não, eu falo tipo, o... Não tem nada forjado. É um 260F de C10, você falou? Perfeito. Só que... Aguenta porradão, mas assim, ele é... O miolo dele é original, eu falo. Originalzinho. Tipo assim... Câmbio de Opala é uma bosta, câmbio de Opala não aguenta nada. Não, câmbio você de Opala colocou... não aguenta. Primeira pisada que desce ia quebrar se colocasse o câmbio de Opala, não aguenta. Assim, ele também não... Ele é forte, bom, ele aguenta essa potência, mas assim, rolando. Se você pegar parado e começar a largar parado, toda vez parado, você vai começar a morrer. Se botar pneu, né? Se botar pneu e tal, aí... Mesmo com esses pneus aí, eu acho que as peças vão cansar, porque assim, não foi um câmbio que eu tirei da prateleira. É um câmbio que veio... Ah, mas foi forjado pelo tempo. Os forjados pelo tempo são os melhores. Aquele câmbio que você acha lá na casa do tiozinho, no fundo de quintal, que tem 2 litros de água dentro, tá ligado? Esse câmbio é bom. Os caras limparam com as grilhadeiras. Esse câmbio é bom, esse câmbio aguenta. Da hora. Projetinho bem legal. Feliz por você, Dino. Você se diverte com esse carro, né? Muito. O estresse vai embora ali naquela parte ali. O estresse vai tudo embora no pneu. O estresse e o dinheiro. Nossa, nem fala de dinheiro, esquece aí. Falar de e quanto gasta pra montar um Opala do jeito que tá aqui? Sem as quebras, lógico. Ó, você vai gastar 40 mil de pintura, você vai gastar 12 mil de interna, isso se você já tiver, tipo, volante, painel bonitinho. Uhum. Vai gastar uns 12 mil, vai gastar uns 65 mil de motor. É isso que você vai gastar. Deu quanto aí? Deu uns 150 pau. Por isso que não vale a pena vender um carro desse, porque um carro desse que é travecado, né, porque ele era 4 cilindros, etc, não é um carro original... Você vai pegar 150 mil. Aí eu fiquei 5 anos montando, estresse, quebrou várias vezes, eu já passei de 200. Não vale a pena. Vale a pena ficar aqui com o carro. Mas se alguém quiser dar 150 mil... Não vendo. Já foi, não vale a pena. Foi a época que vocês podiam ter esse carro. Agora, se alguém me achar na rua, puto com ele quebrado e me oferecer, talvez eu pegue. Hoje não, funcionando não. Agora que tá tudo bonitinho, já, a raiva já passou... Tá só felicidade, hoje não adianta. Manda falar que não é isso, dono de carro. É, mas é isso mesmo. Isso é dono de carro, velho. Isso é dono de carro fuçado. Tipo assim, enquanto o carro tá bom, você não vende pra ninguém, não. Isso aqui é carro de família. Agora, quebrou! Mano, primeiro idiota que aparecer com Siena, eu entrego. Eu não sou assim, não. Pra mim, quando o carro tá quebrado, eu tenho menos vontade de vender ainda. Porque eu falo, não, vamos mais, filha da puta. Eu acho que você tem 35. Desgraçado. É, tipo isso. Desgraçado, vai funcionar assim. Eu não vou te vender, não, seu desgraçado, filha da puta. Eu não vou desistir de você. Eu sou assim. E o porta-malas pode abrir? Pode. Deixa eu pegar a chave. Ah, ali abastece, ali, legal. Eu gosto dessa parada de abastecer no aqui atrás, acho, né? Legal. Aí, você usa bastante, né? Aí, ó. Achei minha camisa. Ó. Ou tanque. Full inox. Aqui legal. Tá a Austrália, né? Tipo, a Fulltech entrou, o fusível entrou no lugar onde era o porta-luva, veio parar aqui. Tem uns spray pra fazer ele funcionar quando tá frio. Tem um step aqui que foi a única coisa que sobrou do carro de quando eu comprei, foi esse step. Esse era o pneu original. Que veio tipo 195, 185, 75, uma coisa assim. Um pneu raro. Que ninguém quer essa bosta mais, entendeu? Uhum. É difícil de achar esse pneu aí. Legal. Aqui tá a cacaeira, que era... É, cacaeira. Aqui você veio bem na onde, né? Que não era pra abrir, não é? Não era pra abrir. Mas eu perguntei se podia abrir. Você falou que podia? Da hora. Mano, Eu tenho um apreço por esse carro aqui, porque tem muita história esse carro aqui no canal, tem muita história com o Dino. Pô, eu conheci o Dino por causa desse carro, e meu brother já faz um bom tempo, e... Cara, esse carro tem história, demais, assim. Tanto na vida dele, quanto na vida do canal, quanto na nossa vida, esse carro aqui tem história, velho. Já passamos várias com esse carro aqui, já demos várias risadas, já passamos vários apuros. Já empurramos bastante, já. É, de lei, né? Não tem o que fazer.
e é bom demais. E vai ter rolê nesse carro aqui no próximo vídeo, então já se inscrevam aí, cliquem na boneca pra se inscrever. Se gostaram desse vídeo, querem ver mais desse Opala, quer ver o primeiro vídeo de todos dele, clique em cima. E valeu, Petrohead, a gente se vê no próximo vídeo.